Oggi galera, vamos lá, vamos fazer a presença aqui no trabalho. Vamos fazer uma presença aí, estamos aqui de fundo, tá? Beleza, vamos lá. Olha, depois, vamos fazer viagem, meu garoto. Bom dia, vamos lá. Bora. Trombose, garoto.
Aí, galerinha, simbora! Vamos lá, estamos chegando agora, vamos nessa! Já estamos carregados, então vamos nessa, né? Vamos lá! km de Roma até a cidade de Oslo. E bora, galera, vamos pegando.
Próxima para a cidade de Livorno, também na Itália, tá? Na Itália ainda, hein? Bora, simbora, seja bem-vindo à live do JC. Estamos chegando, estamos saindo de Roma, vamos lá para a cidade de Oslo. Acabamos de passar por Livorno na Itália ainda, tá, galera? Bom dia, meu amigo Pedro. Tamo junto, amigo. Simbora. Estamos no ProMod, hein, Pedro? Estamos levando aqui um tratorzinho de esteira. Valeu, meu brother. Obrigado pela boa viagem. Tamo junto.
Simbora, vamos chegando. A falta 990 km para chegar até Oslo. Chega junto na live do JC Gamers. Estamos passando agora por Gênova, na Itália. Chegue junto, vamos viajar pelo mapa Promodiano. Top, top. Você que está chegando, se não for inscrito, inscreva-se no canal, deixa aquele likezinho maroto. Agradecemos de coração. Vamos junto.
Aí galera, vamos sair agora da Itália, vamos entrar pra França, vamos cortar a França, tá? Em direção a Oslo. A partir daqui já estamos na França, hein? A Itália ficou para trás. Simbora! Estão passando em cima da cidade de Nice, na França.
Vamos lá, galera, chegando junto.
Vamos se aproximando. Vamos curtir aqui um pouco das paisagens, beleza? Que é o Flamod, o mapa top dos tops. Melhor gráfico.
Vamos entrar em Barcelona. Estamos já chegando em Lerida. Nossa, a entrega está faltando 200 km. Estamos chegando, Lerida.
Bota para chegar, vamos lá. Passando por Manresa. Aí aqui da Catalunha. Pronto, estamos chegando na cidade, vamos fazer nossa entrega, beleza? Isso aí, viagem tranquila.
Cidade de Lerida. É o que liga, parceiro. Vamos nessa. Carregar aqui, vamos ver o que tem pra nós. Isso aí, galera, vamos fazer aqui o descarrego, beleza?